Ah, agora tá. Ela tá aí de novo. Agora estamos aqui na Barra. Rapaz, isso é incrível, viu, velho? Entrada da cachoeira. Oi. Dá pra entrar por motorista, não dá não? Mas aí para na estante, quem tá com pressa? Nada, Para, mas tu é doido? A água aí não é de longe não. É diamante, ó. Viu, a água aí não é de longe não.